Salve, salve, nação atleticana! Meu nome é Ricardo Alencar, trazendo mais notícias do Galo para vocês. No vídeo de hoje tem uma notícia bombástica sobre o menino maluquinho Luan, porque nos últimos dias foi especulada a sua volta nos bastidores do Galo após uma mensagem do próprio jogador nas suas redes sociais falando: quem sabe um dia eu volto para onde nunca deveria ter saído. Luan está em final de contrato com o Vevara em Nagasaki. O contrato dele se encerra no dia 31 de janeiro de 2022. O atleta, inclusive, já pode assinar um pré-contrato com qualquer clube. Após a declaração do menino maluquinho deixando muito claro que gostaria de voltar para o Atlético, surgiu muitas notícias de bastidores, muitas enquetes, muitas pesquisas para saber: será que a massa aceitaria um jogador de volta na cidade do Galo? Porém, no dia de hoje, Jorge Nicola traz uma informação exclusiva e bombástica sobre a possível volta do jogador. Antes de saber tudo, senta o dedo nesse like, compartilha nos grupos de WhatsApp do Galo. Com vocês, Jorge Nicola. Quero falar sobre o Luan, um menino maluquinho, meio atacante que pertencia ao Atlético, foi vendido em dezembro do ano passado para o Vevara Nagasaki do Japão. Não completou nenhum ano por lá, mas tem dado todos os sinais de que não pretende continuar no Japão e que seu sonho é voltar ao Atlético Mineiro. Nos últimos dias, ele usou sua rede social para escrever o seguinte através de uma história, abre aspas: quem sabe um dia não possa voltar para onde não deveria ter saído, fecha aspas. Ele até põe o símbolo do Galo, deixa bem claro que está infeliz no Japão e que gostaria de voltar. A esposa do Luan, em agosto, também já havia feito um comentário similar, de que a ideia era tentar voltar o mais rápido possível. A família não se adaptou à vida no Japão e voltar ao Atlético Mineiro é uma opção. O contrato do Luan por lá termina em janeiro de 2022, ou seja, ele já pode até assinar o pré-contrato. Uma dessas é o Luan mandando um recado, mandando um sinal para os dirigentes do Atlético. Jogador que ficou de 2013 a 2019 no Galo, é ídolo do torcedor atleticano pela garra, pela raça e pelos 304 jogos e 48 gols marcados. Mas, porém, contudo e todavia, gostaria de lembrar que a diretoria do Atlético nesse momento nem cogita a possibilidade da contratação do Luan. Os dirigentes até mudaram em relação à saída do Galo, mas alguns atletas seguem no elenco. E esses atletas remanescentes, do período em que o Luan ainda era jogador do Galo, não morrem de amores pelo atleta. É até curiosa essa situação, porque o Luan conseguia ter uma relação com o torcedor espetacular e uma relação ruim com os jogadores do Atlético. O Luan era acusado pelos atletas, pelos companheiros, de ser um cara egoísta, de ser um cara que pensava muito nele, não só nas coisas do dia a dia, mas também em demonstrações que ele tinha em relação à torcida e tal. Não vai ser fácil para os dirigentes atleticanos, caso tenham interesse na contratação do Luan, convencerem os líderes do elenco que seguem no clube. Repito, nesse momento nem se discute a possibilidade de contratação do Luan. Isso não poderia acontecer por agora, a janela está fechada, seria só para janeiro do ano que vem. E importante contar para vocês que a diretoria do Atlético hoje está mais preocupada em vender jogadores, especialmente jogadores que não são importantes, não são titulares, do que contratar. O Atlético vai precisar de bons negócios para conseguir equalizar sua folha salarial e, mais do que isso, seu fluxo de caixa. Beleza? É massa! Acreditem se quiser. Luan, segundo a apuração do Jorge Nicola, já teve alguns desentendimentos, algumas rusgas, ciúmes dentro da cidade do Galo, e a possível volta do jogador será muito difícil exatamente por causa disso. Não se trata de uma questão técnica, não se trata de uma questão financeira. Ao contrário, ele não bate muito bem com alguns líderes dentro do elenco. E se a gente for pegar líderes remanescentes da época em que Luan estava aqui, a gente cai direto no capitão Hever, no capitão América. Já que Leonardo Silva nem trabalha mais dentro de campo como jogador, ele tem uma função mais executiva. Vitor, a mesma coisa, mas certo é que parece que Luan tinha alguns problemas extracampo dentro da cidade do Galo. As enquetes apontavam mais de 70% dos torcedores a favor de uma volta do menino maluquinho, mas após
você saber de tudo isso. Você ainda aceitaria Luan na cidade do Galo no ano que vem? Você acha que ele agregaria ao time do técnico Cuca? Gostaria de ver o Luan na inauguração da nova Casa do Galo na Arena MRV? Deixa sua opinião aqui embaixo nos comentários a respeito de tudo isso. Antes de sair, não se esquece de sentar o dedo no like. Não se esqueça também de se inscrever no canal, porque a qualquer momento eu posso voltar com mais notícias e mais informações do Galo, especialmente pra você. Atlético Mineiro.